Olá amigos do Nordeste e do Brasil, tudo bem? Vou dar mais uma mostrada aqui é, no crescimento após a chuva da nossa palma forrageira, beleza? Bom gente, é, a palma aqui está é, em um forte crescimento, né? Devido à chuva que passou por aqui, vocês vejam aqui como ela está é, crescendo, né, soltando novas novas raquetes, né? Você vê um, um um só pé de palma aqui tem inúmeras raquetes. O que isso quer dizer? Isso quer dizer que é, é, você também pode multiplicar um plantel como este aqui em Inúmeras vezes, né? Inúmeras vezes. É, a gente começou a plantar palma, aqui, e fez esse viver. Para a partir desse viver, a gente propagar em massa, aqui, é, nessas terras da gente aqui, que é o um terreno de serra, terra alta e seca, né? Mas se a chuva que deu aqui, você veja que maravilha está, é. Este palmal. Só uma planta dessa aqui, eu vou contar para vocês quantas raquete novas é, nasceu pós-chuva, depois da chuva. Aí. 4, 3, 7, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 32 novas raquete só num pé de palma. O que isso quer dizer? O que isso quer dizer? que eu posso multiplicar essa única planta em 32 pés a mais do que esta matriz, né? Para você ver como que é o poder da multiplicação, né? Poder da multiplicação. A gente tem palma aqui gigante essa palma aqui, é a palma da variedade gigante. É, tem muita matéria orgânica aqui embaixo também tem muita matéria orgânica, né? Por isso que a palma está bem é, corada, né? Bem escura é coisa incrível é lindo demais aqui é, o crescimento dessa palma né essa palma ela está mais ou menos do meu tamanho mais ou menos do meu tamanho tem planta que já está com dois metros de altura e ela continua crescendo né teve uns cantos que as raquetes já estão bem crescida e tem outros locais que é, está nascendo ainda muita raquete né a parte aqui vocês veem, ela já está com 1,70m. Essa planta aqui já está mais ou menos com 2 metros de altura. Você vê como cresce rápido também, né? E aqui é terreno de serra, terra alta, mas tem muita matéria orgânica embaixo. A gente não usa agrotóxicos aqui na palma, não, para limpar, não, por conta das abelhas. A gente precisa de uma flor e tal. Então a gente não usa, né? Então essa palma aqui é palma da variedade é gigante. O manejo que a gente faz nela aqui para não dar doença, o pé que adoece a gente retira. A gente retira, aí não tem doença, né? A palma toda sadia, limpinha. Toda uma maravilha. Tem um crescimento extraordinário. A gente também tem aqui também a palma. Orelha de elefante mexicana, né? Vou dar uma passada aqui. Temos um, um, algumas aqui. Que é a orelha de elefante mexicana. Também está crescendo, também. Com força também. Aí toda. Respondendo à chuva que caiu por aqui, essa aqui é a orelha de elefante mexicana. A pedra aqui, para vocês terem uma ideia aqui, a pedra nesse terreno aqui é em média 50 centímetros. A pedra é muito rasa aqui, muito muito rasa. Quando a gente foi cavar aqui as covas aqui para plantar a palma, a gente percebeu isso, mas não teve problema. A palma com essa profundidade deu de boa, deu de boa. Está aqui a orelha de elefante mexicana e para cá está. O palmal completo, né? Completo. Vou mostrar mais algumas carreiras aqui de orelha de elefante mexicano que a gente tem mais aqui na frente, beleza? Vocês vão vendo aí. A gente tem milhares e milhares aqui de raquetes, né? Para poder propagar. E a gente vai abrir a área ali, um hectare, para a gente plantar vai começar a plantar mais ou menos a partir do mês de junho a partir do mês de junho, se Deus quiser a gente já vai começar a plantar é, abrir mais área de palma né? porque é a nossa segurança alimentar aqui no semiárido né, onde não chove muito é plantar palma se não, não existe pecuário se não tiver plantio de palma né? já essas carreiras aqui é de orelha de elefante mexicana Está respondendo também muito bem a chuva que caiu por aqui, né? Orelha de elefante mexicana. Ela tem um pouquinho de espinha essa palma. Para trabalhar com ela, tem que trabalhar com luva, senão não aguenta. Aqui é a gigante. E aqui é a orelha de elefante mexicana. Ó. Também está crescimento extraordinário também. Nascendo dezenas e dezenas de raquetes é, aqui é coisa incrível já tem a orelha de elefante aqui já em quase dois metros de altura né ela absorve muita água e como eu falei ó, tem muita matéria orgânica embaixo, ó. eu roço, tem a roçadeira tem alguns vídeos aí que eu tenho a roçadeira elétrica né então eu roço, ó, a matéria orgânica fica toda, toda embaixo ó. você pode ver aqui ó a matéria orgânica aqui ó é. então tem muito molhado embaixo e muito muita matéria orgânica por isso que essa palma é ó você vê que aqui tem palma aqui com já com mais ou menos 2 metros de de altura veja como é o potencial da palma né a gente começa com pouco aí depois vem se multiplica né as coisas é, vão acontecendo. Não é da noite para o dia, né? Da noite para o dia. O difícil é começar. Você começou, aí as coisas elas vão acontecendo. Beleza? Extraordinário crescimento aqui da palma gigante, palma orelha de elefante, né? é, uma reação após a chuva, né? Após a chuva, Beleza? Ok?